Alô, bom dia. É meu Marchand, Marchand Entertainment. E a nossa vai ser entrega de CD não a CEO cover. A minha bisa sponsor. Para 5 escolas. Incluindo St. George's College, Nietzsche Peters, St. Antonio's, Erasmus e. Que outra escola da outra? Santa Família. Santa Família. Me sabe como está Santa Família? Santa. Esse CD não é aqui, mas eu vou te mirar. Esse é a capa, vou te mirar o logo. O zoom é não tem aqui nada. Mira o logo de ACI. Então, não sou aqui agradecendo a ACI para. Aqui agradecido. Acessar aqui. Para lá. Logo nos bancos. Mas eu vou te mirar aqui e entrega de ACI. Eu estou dando um par de alunos aqui, mas antes de ter demais. Santo tené, então ora tio conto de três, não está banhado. Só tem um lugar que ajuda, então o lugar chama ACU. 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 Eu não sou bem, não é Chip Peters. Okay.